Recordo aqui três regras de derivação muito importantes que nós vamos usar para calcular derivadas de algumas funções noutro vídeo mais adiante. Uma dessas regras diz-nos que se tivermos a soma ou diferença de uma função f por outra g, então a derivada dessa soma ou diferença é igual à soma ou diferença das derivadas das funções envolvidas. Temos depois outra regra, que é a regra da derivada de uma multiplicação, que é a seguinte: se derivarmos o produto de uma função f por outra g, então a derivada desse produto é igual ao produto da derivada de f pela função g mais o produto da derivada da função f pela derivada da função g. Finalmente, a regra da derivada do quociente. Se tiveres a derivada do quociente de uma função f por outra função g, então a derivada desse quociente é igual ao produto da derivada de f pela função g menos o produto da função f pela derivada de g, a dividir pelo quadrado da função g. Nestas três regras, um dos aspectos importantes delas é que tu podes ver que, se olhares para o teu segundo membro, podes ver que, se conheceres as funções f e g e conheceres as derivadas delas, com esta expressão, automaticamente ganhas a derivada de uma outra função que é a função quociente. Da mesma forma, aqui, se olhares para a direita, novamente vês que, se conheceres as funções f, g e as derivadas delas, automaticamente ganhas a derivada de uma outra função que é o produto. E o mesmo aqui para a função, para a regra da derivação da soma ou da diferença de f por g. Noutros vídeos vou-te mostrar como é que demonstramos a validade destas regras.